começando mais um vídeo aqui, som de qualidade. Hoje vou estar levando aqui a caixa Euclide e alguns alto-falantes para estar fazendo uns testes. Certo que não é... A gente vai fazer esses testes, não é indicado usar do jeito que a gente vai fazer, entendeu? Porque essa minha caixa Euclide, ela é feita na litragem para 2.0 3K das Tibés, entendeu? Mas como fala, né? Quem não tem o que fazer, inventa. Aí a gente tá com um Vulcano. A gente vai estar lá com um Vulcano lá no Wilson lá para testar. Vou estar levando aqui, ó, o Transformer, que eu vou estar falando dele também. E dentro dessa caixa aí tem um Eros. Lembrando aí, ó, sempre dirigir sem usar o celular, mas nesse momento aqui veio para mim gravar o vídeo. E estamos aí, né, galera? Camisinha aqui, ó, da Eros. Lembrando sempre de, quando estiver dirigindo, usar o cinto de segurança. Camisinha aqui da Eros, não é patrocínio, entendeu? É só que eu gostei dela mesmo, me deram de brinde na compra desse rame aqui. Me deram essa camisinha aqui da Eros SDF, do SDS, um alto-falante muito bom, entendeu? Provavelmente mais pra frente aí vou estar comprando dele pra gente estar lançando vídeo aí no canal. Vou estar apresentando aí pra vocês também o meu amigo Wilson. Ele que faz esses projetos aqui em Brasília, entendeu? Você que estava procurando fazer esse tipo de projeto, desse som, caixa Euclide, caixa canhão, esse tipo de som que a gente tá dando ênfase aqui no canal. Aí você que tá procurando uma pessoa para fazer, vou tá deixando aí na descrição aí do vídeo aí o link do grupo, entendeu? Você entrando lá, som de qualidade DSB. E é isso aí, galera, acompanha o vídeo aí que tá cheio de novidade. Bora, galera. Aí, ó, pra quem não conhece, esse aqui é o Wilson. Você que tá querendo fazer sua caixa Euclides aqui em Brasília. Aí, ó, com esse cara aqui, ó. Estamos aqui para fazer um teste aqui, ó. Vulcano 3.8. Nessa caixa aqui eu acho que ela tá dando 72 Hz, né? Nós medimos naquela vez. Estamos aqui com 2 Snake 810. Agora vamos lá aqui pro teste do X-Tudo. Eu chamo ele de Transformo e eu chamo ele de X-Tudo, né? Apresento aqui pra vocês aqui o alto-falante Transformers. Você olhando ele de frente assim, parece o Vulcano 3.8 da JBL. Segura aí. Aí você vira ele, a carcaça já é de outro, entendeu? Aí quando você vira ele mais um pouco, o ímã também já é de outro. Aqui é um, aqui é outro e aqui é outro. Alto-falante Transformers.
Se vestinha, se doenda, cada reixinho só veste. Nunca quis colar comigo, com as frutos da caminhada. Pego o restinho da minha band, que eu vou tomar mais 3 caras. E é isso aí, galera. Voltando aqui lá do Wilson. Lembrando a vocês que eu não indico ninguém ligar seu som assim, entendeu? Isso aí foi só uma resenha que a gente fez. Faz a história. Quem não tem o que fazer, inventa. Aí a gente tava sem nada pra fazer, vamos testar esses alto-falando. Dá pra usar, não dá pra ter aquela qualidade, entendeu? O Hammer, como todo mundo sabe, o Hammer é aquela batida seca, mesmo com investido. Não indico ninguém usar assim, entendeu? O Transforma até se botar numa caixa de força que ele toca, né? E o bicho é... E o Vulcano, até o rapaz vendeu ele. Ele foi lá levar pra vender, né? Fez o teste lá, o cara gostou, já comprou e já levou. E é isso aí, galerinha. Você que tá assistindo nossos vídeos aí, ó, curte, compartilha, deixa seu like aí. E é isso aí. Valeu!